Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje estou com esse Lenovo, lançamento da Idealpad S145 15 API, modelo 81B7. Ele está com Ryzen 3 3200, 2.6, 4 GB de RAM soldada, HD de 1TB, tela de 15 HD, tá? Aqui diz que ele suporta M2 padrão NVMe M2, teclado numérico, um aparelho com excelente acabamento. E esse aqui eu já vou colocar mais memória nele, tá? Eu tô com 4 GB aqui, é uma Smart 2400. Aqui é o suporte da memória. Eu vou ligar ele pela primeira vez, que ele vem totalmente sem bateria. Soltar a tampa dele é bem fácil, tá? Falta todos os parafusos. Como que entra na BIOS desse aqui, já entrou direto a instalação finalização do Windows, né? Claro que eu recomendo colocar mais memória, né? Porque ele também usa memória para o vídeo integrado, né? Deixa eu cortar aqui, galera, porque eu vou tirar esse HD mesmo. Eu não sei se esse aqui é o F2 ou F1 para acessar a BIOS dele. Então tá, para acessar a BIOS dele é F2, tá? Upgrade de memória feito. Ó, aqui ele já mostra os 8 GB de RAM. Ou seja, upgrade feito de memória, tá? Ryzen 300U, Vega Mobile, tal. Então galera, é isso aí, tá? Upgrade de memória feito. Pode colocar a capinha de memória de volta aqui. Então você pode fazer o upgrade do HD, tá? Agora o M2, eu não enxergar muito bem, eu não sei se é esse aqui, não tá dando espaço. Não sei se ele suporta a versão pequena. Mas tá aí por dentro, aí vocês dão uma olhada aí, tá? Pra quem tem curiosidade. Ele não tem, outra coisa, ele não tem placa de rede. Ele tem um HDMI, tem 3 portos USB, com certeza tem 3.0. Então ele é só via Wi-Fi, tá bom, galera? Vou fazer depois um vídeo, vou colocar um SSD aqui temporário de 480, vou fazer um vídeo de jogos como Counter-Strike, GTA V, que eu consegui baixar aqui e fazer, a gente faz o teste aí, tá bom? Com Ryzen, Lenovo, você fica apertando F2, ó, tá? Eu quero atualizar a BIOS dele, não olhei lá qual que tem, mas eu quero ver primeiro a que veio nele, finalzinho 22WW, tá? Ele é um Ryzen 3, 3200U, coloquei mais um pente de 4, vou usar aqui um F10. Vou entrar no suporte da Lenovo. Tá, coloca aqui drivers Lenovo.
Home Support. Aí você vem aqui, ó, PC, laptops, tablets, né? Aí você instala esse aplicativo aqui, ó, detectar o meu número de série. Acho isso aqui mais fácil para já identificar o aparelho. Aceitar. Ele vai liberar o download do arquivo. Arquivo liberado. Instala. Vai baixar o Framework 6.5. Às vezes, se voltar aqui, se atualizar aqui, ele já acha o aparelho enquanto está fazendo aquele processo. Vamos ver. Ainda não. Pronto, achou, tá vendo? Ele ainda está instalando aqui o Frameworks, mas ele já achou. Aí você vem aqui, ó, drivers de software, atualização manual, ó, BIOS. Vamos ver se tem alguma nova. Ah, não tem, tá vendo? 22 de outubro é a última que tem. Ele já vem com... Mas vamos fazer, né? Só pra... O final lá tá igual, né? Esse aparelho aqui faz acho que uns 2 meses que lançou, né? Foi em outubro o lançamento dele, então acho que ele já vem com a BIOS. Mas vamos fazer aqui só para vocês verem, quando tiver, vocês ficarem atentos no site, para vocês procurarem BIOS quando lançar, sempre é importante fazer. Vai executar o arquivo, ver se ele executa. Acho que ele nem terminou aqui ainda. Ah, tá, vamos executar. Tá lendo a BIOS atual. Ele vai pedir para reiniciar. Agora ele reiniciou e iniciando a atualização de BIOS. Você não mexe no aparelho, se possível for deixar conectado na fonte, né?
Agora que desligou, possivelmente vai ligar novamente, concluir a atualização. Já está iniciando o sistema, o cabelo já está atualizado. Aí galera, BIOS atualizado, tá bom? Espero que tenham gostado da dica. Tá? Eu acredito que em breve saia BIOS mais nova para ele. Sempre é bom você estar atualizando, tá bom? Clique em gostei, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Valeu, galera!